Bom, então vamos seguindo, né? Quem foi no cafezinho ali vai voltando e a gente vai seguindo. Então, conforme a gente vinha apresentando antes, nós temos aqui essa sequência de sentenças que Jesus apresenta, retomando grande parte dos ensinamentos do seu povo, toda aquela cultura monoteísta e que vinha também, além de monoteísta, construindo uma cultura de moral que era significativamente importante para aquele tempo. Então, nós vamos ter essa retomada que está no Evangelho de Mateus, aí no capítulo 5, né, dentro do novo, aliás, do Sermão do Monte. Então, nós temos aí essa afirmativa: ouvistes o que foi dito aos antigos. Então, vejamos que é o início da sentença adversativa. Jesus está lembrando àqueles que eram seus interlocutores ali mais imediatos naquele momento do Sermão do Monte. E, na sequência, ele vai apresentar essa sentença adversativa, ao mesmo tempo em que ele se apresenta, ele se anuncia como aquele que é o Paracleto, ou seja, o grande modelo e guia da humanidade. Por isso a sentença é: eu, porém, vos digo. E aí não bastava apenas não matar o outro, mas aquele que se zanga com seu irmão está sujeito ao julgamento. Quem disser ao seu irmão raca estará sujeito ao sinédrio. Quem lhe disser tolo estará sujeito a ir para a geena do inferno. Para nós, o importante é compreendermos o sentido profundo dessa mensagem de Jesus. E por isso ele é tão revolucionário no que apresenta. Porque o que nós conhecíamos desde a antiguidade, nas nossas próprias experiências na Terra, era o não matar fisicamente. Aliás, nós ainda estamos tentando compreender o que é isso. Porque se nós tivéssemos compreendido em profundidade, nós não teríamos tão alto índice de criminalidade, não apenas no Brasil, mas na Terra como um todo. A vida humana continua sofrendo inúmeros atentados nos vários lugares em que nós nos colocamos e não compreendemos essa lei que é de Êxodo, essa lei que está lá nos 10 mandamentos. Não matar. Essa sentença nós não conseguimos entender ainda, porque nós não conseguimos entender como proteger a vida humana. Nós fazemos, às vezes, muitas querelas, muitas discussões. Basta a gente ver, por exemplo, toda a discussão, toda a polêmica que se dá em torno do aborto, mas nós temos uma outra visão, por exemplo, quando são identificadas bactérias em Marte, isso é considerado vida, a vida animal, e aí, às vezes, temos esse entendimento tão amplo, tão importante, tão profundo, e banalizamos com a vida humana. Então Jesus vem nos trazer essa advertência e vem inverter o paradigma. Quer dizer, não basta apenas não matar fisicamente, não basta apenas proteger a vida humana, mas é importante respeitar essa vida. Porque se chamar de raca ou de tolo, ou seja, se nós usarmos a linguagem para agredir, para matar com as nossas palavras o outro, para denegrir, nós estaremos nessa visão de Jesus matando da mesma forma, porque em muitos momentos, com a nossa linguagem, com a nossa capacidade argumentativa, nós conseguimos acabar com o outro. Não preciso nem dar exemplos disso, porque todos nós estamos vivendo no Brasil há alguns anos um fenômeno que já se vivia em outros lugares, que é a polarização nas redes sociais, em função de matéria política. Então, estamos matando, do ponto de vista verbal, linguístico, discursivo, muitos dos nossos irmãos. E vejamos que a advertência de Jesus é preciosa, porque é importante preservar a vida, mas é mais importante, ou juntamente com isso, é tão importante quanto elogiar a vida. Porque chamar o outro de raca, ou seja, chamá-lo de idiota, ofendê-lo verbalmente, depreciá-lo do ponto de vista verbal, físico, verbal e linguístico, significa atentar contra esse novo paradigma. Na sequência, nós vamos ter ainda o discurso de Jesus lá nas bem-aventuranças se aprofundando. Ouviste o que foi dito aos antigos: não cometerás adultério. Então, voltamos para aquilo que estava lá nos 10 mandamentos, e agora nós vamos encontrar a
perspectiva a partir da moral de Jesus. A questão não é apenas o adultério, mas é quando nós já olhamos para o outro com má intenção, que é o que o texto aí nos apresenta. Então, Jesus torna a questão do adultério mais profunda, muito mais delicada, e se nós observarmos, amplamente envolvida com as nossas imperfeições, porque o problema não é o ato configurado. Vejamos que no caso da mulher adúltera, toda aquela situação, Jesus tomado como juiz ad hoc daquela situação, e a grande questão era quem estava em condições de atirar a primeira pedra, exatamente a situação que volta aqui. Então, o fato é muito anterior à situação, digamos, concreta do adultério. O fato, ele é muitas vezes invisível, porque ele está no íntimo, nas fímbrias do desejo. E vejamos que Jesus vai desmontando toda aquela noção antiga que existia. E prossegue o seu discurso, trazendo aquele alerta quanto a quem divorciar a sua mulher. E vai dizer que todo aquele que divorcia, a não ser em caso de promiscuidade, faz dela a mulher adúltera. Então, se nós trouxéssemos essa sentença para os nossos dias, nós veríamos como ela se encaixa perfeitamente nas situações de família em que se dão as separações pelos mais diferentes motivos e a família, os membros, ficam relegados a situações muitas vezes de penúria e de dificuldade. Então Jesus nos alertava exatamente sobre as nossas decisões, sobre como nós a tomamos e, mais especificamente, sobre as consequências das nossas atitudes. Aqui nós temos algo, sim, importantíssimo na minha leitura que gostaria de compartilhar com vocês. Ouvistes o que foi dito aos antigos, e aí retoma aquela ideia dos juramentos, que era algo muito importante para a cultura com a qual Jesus dialogava. E ele se colocando no centro dessa nova ordem da humanidade, que é uma ordem de amorosidade, de uma moral muito mais profunda, vai nos dizer que o importante não é a questão do jurar, mas é a nossa palavra. Seja a vossa palavra, sim, sim, não, não. E aí nós temos, ao longo das falas de Jesus, muitas retomadas sobre a importância da palavra. Uma outra similar a esta é aquela que da boca sai aquilo que alimenta o coração, ou seja, a boca fala do que o coração está cheio. Como espíritas, precisamos pensar na profundidade dessa sentença de Jesus. O que é que nós tanto dizemos? Do que é que nós tanto falamos? Que momentos de fala e de reflexão sobre as nossas falas nós temos? No livro Luz nas Trevas, de Joana de Ângeles, psicografia de Divaldo, o primeiro capítulo chama-se Uso da Palavra. E a mentora faz uma retomada desses ensinamentos de Jesus. E aí, conforme ocorre naquele livro, a última parte do livro é um conjunto de instruções para a nossa vida prática, e ela vai nos dizer que procuremos observar, melhor dizendo, na nossa vida, como Jesus conduzia as palavras, ou seja, o momento certo de falar, a nossa conexão com a espiritualidade, o aprofundamento das nossas decisões, quando sim significa dizer sim, e quando não significa dizer não. E Jesus nos traz nessas duas palavras reflexões muito importantes, porque às vezes nós dizemos o sim pela conveniência, quando na verdade gostaríamos de dizer não. E quantas vezes nós dizemos não para os chamamentos da vida, quando deveríamos ter dito sim? Isso é tão profundo que aparece, por exemplo, na chamada parábola dos dois filhos, que é aquela em que diz: um homem tinha dois filhos e chamou-os para a vinha, e um disse que ia, mas não foi, e o outro disse que não ia e foi. E a pergunta: quem te parece que fez o mais acertado? Quando eu releio essa parábola, eu acho muito semelhante às nossas decisões. Mas Jesus nos leu em profundidade, era como um scanner da nossa alma. Quantas vezes a gente diz que vai fazer aquela reconexão de vida, aquela reengenharia, aquele momento de acertar o passo, mas a gente acaba não indo. E quantas vezes a gente olha com preconceito para aquele que supostamente a gente acha
que não faria a sua reengenharia de vida, é alguém menos qualificado, mas nós desconhecemos os filtros divinos e a pessoa vai lá na sequência e faz a grande reengenharia de vida que é necessária ser feita por todos nós. Então Jesus nos lembrava de que o importante não são as palavras decoradas, não são esses juramentos que nós fazemos em momentos solenes, né? Por exemplo, aqueles juramentos do momento da formatura, e às vezes eu digo muito isso para os meus alunos, que é um momento simbólico, muito importante, mas é muito importante a condução deles e a nossa, na nossa profissão, na nossa vida, no nosso casamento, com os nossos filhos, na rua. Quando é que a nossa palavra é sim, e de fato significa sim, e quando ela é não, e de fato significa não. Porque a comunicação humana é um terreno que nós precisamos explorar e aprender a conviver com eles. Às vezes nós, na comunicação humana, passamos muitas mensagens indiretas daquilo que desejaríamos dizer e não conseguimos dizer, e quando voltamos ao estudo sobre Jesus, verificamos as suas instruções a esse respeito. E aí temos essa outra sentença, né, em que ele vai nos lembrar aquela justiça que nós conhecemos durante tanto tempo e que foi para a humanidade, sem dúvida nenhuma, um avanço. O olho por olho, dente por dente, do ponto de vista da evolução humana, ela é um avanço enorme. Olhando com os olhos de hoje, nós poderemos dizer, como Gandhi disse, olho por olho e o mundo ficará cego. Mas quando o código foi estabelecido, trouxe um marco. Porque antes do olho por olho, dente por dente, era o seguinte: se alguém me arranca um braço, eu me achava no direito, a minha família, de ir lá e não apenas arrancar um braço do outro, mas arrancar dois. Se um matava, o outro tinha o direito de ir lá. Enfim, era uma justiça completamente desmedida e violenta e demonstrando todo o nosso primitivismo. Quando entendemos, enquanto humanidade, essa relação, digamos, paritária, biunívoca, nós damos um largo passo. Mas Jesus, que é a marca da amorosidade, a síntese desse novo paradigma, vai dizer que não basta que nós coloquemos resistência ao mal, mas é muito importante dar a outra face. Aí aqui, amigos, se tudo o que vinha antes a gente estava achando que estava num nível difícil, quando chega nessa sentença, me parece que o nível é hard, é muito mais difícil. Porque não basta não ser violento. É muito mais importante do que não ser violento, ser pacífico. E é muito mais importante do que ser pacífico, apresentar a face da bondade quando nós somos injuriados, perseguidos. Por isso as bem-aventuranças falam dos perseguidos, dos injuriados, dos caluniados. O problema é que nós não entendemos e não conseguimos viver essa segunda parte da sentença. Nós até já compreendemos a importância de dar a outra face. O problema é quando a pancada chega. O problema é quando a situação difícil vem ao nosso encontro. O problema é quando a agressão, que sempre nasce de onde nós imaginamos que ela não nasceria, e somos supostamente tomados pela surpresa, nós não conseguimos dar a outra face. Nós estamos ainda num processo de começar a apresentar essa outra face, nos desafiando a, de fato, viver e a compreender a mensagem de Jesus. E aí nós temos aqui ainda essa outra sentença, né? Que talvez seja o nível para o qual nós estamos olhando como um item da evolução muito à nossa frente. Vejam que o outro era virar a face, ou seja, apresentar o outro lado. E entre os nossos contemporâneos, talvez nós possamos apontar Gandhi como alguém que, ante as agressividades, ante a violência, mostrou a outra face, que foi a face da pacificação. Mas agora, nessa sentença, nós vamos olhar para o nível de evolução que nos aguarda no mundo de regeneração, nas existências futuras. E esse aqui é o nível hard entre o nível hard. Porque não basta amar o próximo, mas é preciso amar, inclusive, aos inimigos.
aí, meus amigos, é dureza. Muita dureza para nós. Nos lembremos o quanto isso é difícil, a ponto que Allan Kardec organiza o Evangelho segundo o Espiritismo e coloca no capítulo 11, amai o próximo como a si mesmo. E o 12 é que é amai os inimigos. Porque nós não conseguimos chegar lá sem amar os amigos. E aí a reflexão é, se nós sempre, aliás, se nós deveremos amar até os inimigos, o que é que nós não deveremos fazer pelos amigos? E aí é sempre motivo de muita dor, de muita culpa, quando nós percebemos que erramos com os nossos amigos. Para usar a expressão comum, quando nós reconhecemos que pisamos na bola com os nossos amigos, porque os inimigos é que devem ser também amados. Kardec reconhece essa dificuldade para nós, que em texto de sua autoria, no Evangelho segundo o Espiritismo, ele vai dizer que nós sentimos diferente. A expressão é, o coração bate de forma descompassada à frente do inimigo. Vejamos o codificador descrevendo as nossas reações físicas, porque é nesse nível, estar no mesmo lugar em que há uma pessoa inamistosa, é desconfortável. Mas compartilhar o mesmo lugar em que está um opositor ou um inimigo, só quando nós estamos cercados de amigos. Porque é essa energia da amizade, esse amor da amizade, que faz com que nós possamos enfrentar essa situação. E colocando-se como esse paradigma, Jesus vai nos dizer, amai aos vossos inimigos, orai pelos que vos perseguem, para vos tornardes filhos do vosso Pai que está nos céus. Vejamos o nível em que nós somos desafiados a colocar. E vejamos que nesse conjunto de sentenças, nós podemos dizer que Jesus revisou tudo aquilo que nós havíamos aprendido com os antigos, ou seja, nas nossas experiências anteriores. Toda aquela moral, que era uma moral de olho por olho, dente por dente, que era uma moral da supremacia, do egoísmo, da escravização do opositor, tudo isso foi revisado por essa moral da amorosidade com Jesus, que essas duas últimas sentenças nos trazem também. É preciso oferecer a outra face, e nós vamos ter que fazer exercícios para isso, e nós precisaremos amar os inimigos. E a própria sentença já vai nos trazendo uma resposta, porque se nós perguntarmos assim, mas como é mesmo? Por onde é que nós devemos começar a amar os inimigos se o coração bate descompensado à sua frente? E a resposta já está aí. Orai pelos que vos perseguem. Em outras traduções está perseguem e caluniam. Porque é uma atividade que nós faremos no recôndito das nossas almas. Muitas vezes sem nenhuma testemunha. Na nossa hora de dor, no nosso momento de prece, no nosso evangelho no lar, num momento de solidão. Então, orar pelos inimigos é algo que nós deveremos fazer como um processo para dentro, a fim de que ele possa se espraiar na direção do outro, atingindo na energia da amorosidade. Então, vejamos que o mestre vai revisando todas essas sentenças, as conexões com o Antigo Testamento estão todas anotadas aí, eu creio que vocês puderam acompanhar. E aí nós vamos dar um salto bastante grande nos evangelhos, saindo de Mateus, o seu capítulo 5, para o evangelho de João, em que nós vamos encontrar aí com esse discípulo amoroso, que foi testemunha de Jesus numa fase muito importante de sua vida. Dizem os historiadores, os estudiosos, que João era muito jovem, numa faixa etária que provavelmente se aproximaria dos conceitos de fim da adolescência e início da juventude para os nossos conceitos hoje, mas era uma alma muito madura, um espírito muito destemido, porque é aquele que vai, na sua pouca idade, entre aspas, cronológica, ter a atitude adulta, madura, profunda, de acompanhar Jesus ali no processo da crucificação. E vai se descrever no último evangelho como um discípulo amado. E vai ser aquele que, apresentando aqui a reflexão de uma amiga, essa semana, me disse, nós trocávamos ideias
sobre o tema e algumas coisas correlacionadas, e ela disse assim: todos dizem que João foi o único que não teve morte violenta. E, de fato, os demais discípulos, todos morrem de morte violenta. Ele morre idoso. Aí disse a minha amiga: mas foi o que viveu as provas mais intensas. Porque ele foi exilado, ele foi humilhado, ele viveu em condições dificílimas, acerbas, no seu exílio, na sua prisão. E ele teve a vida inteira para, de uma vida longa, que se encerra numa velhice bastante longa, testemunhar a Jesus em todos os momentos. Então é alguém que conhece a Jesus muito jovem, que se impressiona muito com o mestre, é alguém que vai dar as respostas numa fase muito cedo da sua vida, e é alguém que vai ter a vida inteira para testemunhar Jesus. E no seu evangelho ele vai fazer essa anotação, né, que nós resumimos aqui como o mandamento de Jesus: tal como me amou o Pai, assim eu vos amei. E essa fala de Jesus está no evangelho de João, naquele que seria o discurso de Jesus ali no chamado jantar da despedida ou na ceia pascal, Jesus preparando o ânimo dos discípulos para os episódios dramáticos, dificílimos, que viriam na sequência. Então, no longo discurso que Jesus faz, vão aparecer algumas recomendações, como a recomendação do Consolador Prometido vem nesse mesmo discurso. Mas o que nos interessa aqui é exatamente esse trecho, né? Tal como me amou o Pai, assim eu vos amei. Permanecei no meu amor. Este é o meu mandamento. Tem um S a mais aí. Que vos ameis uns aos outros tal como vos amei. Então, se nós nos lembrarmos da parte anterior, nós não temos aqui nada adversativo. Nós temos a introdução de um elemento novo, que é um elemento de uma cultura nova, de um paradigma novo, que é essa cultura e esse paradigma da amorosidade. É essa cultura e esse paradigma em que o próximo é uma parte importante e decisiva da nossa relação em sociedade. Que os inimigos não serão vencidos por esmagamento, por oposição, mas serão convencidos da nossa transformação moral, porque não haverá outra forma de convencê-los se não for a nossa transformação moral. Então Jesus vai no texto de João aí apresentar essa síntese. Esse é o meu mandamento: que vos ameis uns aos outros, tal como eu vos amei. E ele vai então nos deixar aí esse lembrete, que é o lembrete da amorosidade, que nós vamos apresentar na sequência. E nesse final aparece algo muito importante para nós pensarmos Jesus como essa síntese do amor. Não há amor maior do que aquele que dá a vida pelos seus amigos. E na sequência, vós não sois servos, mas sois amigos. Ou seja, a relação de Jesus para conosco, mesmo sendo o governador da terra, o espírito mais evoluído que já veio para nos servir de guia e modelo, a autoridade máxima em evolução espiritual, não nos coloca como espíritos menores na relação para consigo, mas nos coloca nessa relação de fraternidade. Porque qual é a maior relação de fraternidade que nós conhecemos na Terra, se não a relação da amizade? Nós costumamos dizer que há amigos que são mais do que amigos, são irmãos, e há irmãos que são muito irmãos, que são inclusive amigos, exatamente porque essa é a experiência de amorosidade que nós temos. Então, quando nós pensamos, né, no emblemático que é esse mandamento de Jesus, amai-vos uns aos outros como eu vos amei, eu confesso, amigos, que quando eu leio isso e eu penso, eu preciso de forças para seguir depois. Bem naquela perspectiva de que estou na lei de evolução. Porque quando a gente se analisa, a gente vê que não está amando como Jesus nos amou. A gente ainda está amando de forma muito parcial. Mas nós vamos entender que é do processo evolutivo compreender que o amor tem matizes. Então nós começamos, por vezes, no processo evolutivo, aprendendo a amar
o próximo mais próximo na relação de consanguinidade, a família. Depois nós vamos para experiências em que nós conseguimos amar o próximo, que é próximo, não é família, mas é do mesmo grupo social, é da mesma nação. E quando nós estamos ainda muito embrutecidos, nós pensamos que é próximo, mas próximo não é da família, é da mesma sociedade, e o outro que não é, pode ser esmagado. Mas quando nós passamos esse estado de brutalidade, nós entendemos que precisamos amar o próximo mais próximo, o que é família, o que não é família, o que é da mesma nação e o que não é da mesma nação, porque ele é um filho de Deus como nós somos. Aí nós começamos a reconhecer no outro a origem divina que está em nós. E quando nós começamos a reconhecer que o outro tem também a origem divina e por tal será diverso, porque a diversidade é marca da criação divina, nós vamos caminhar para um leque de amorosidade que vai ampliando-se para entender como Jesus amava. E nessa imagem, eu fui recolhendo, a partir de duas mensagens, uma do Espírito Emmanuel, que, se não me falha a memória, está em Caminho, Verdade e Vida, intitulado No Exemplo de Jesus, e o capítulo final do livro Garimpo de Amor, intitulado Jesus, Amor e Jesus, aliás, algumas figuras que aparecem na narrativa de um Novo Testamento e que são emblemáticas, porque do ponto de vista psicológico, elas se parecem muito conosco e elas foram muito amadas por Jesus. E a sua existência real e a sua existência que entrou para a história mais ou menos como aquela cena do teatro que nós vimos, alguém contou o que tinha visto, mas isso foi tão impactante que a narrativa se colocou para a humanidade como uma narrativa de participação, que ainda hoje, quando nós lemos as histórias, nós nos emocionamos profundamente. Nos lembremos que Jesus amou profundamente o homem das múltiplas dúvidas, ou da dúvida fundamental, que foi Nicodemos. Nicodemos procurou Jesus, segundo dizem os historiadores, à noite. E o que significa procurar o mestre à noite, se não ter a clareza de procurá-lo sobre a luz do dia? E qualquer semelhança com aquela história que o Espírito Emmanuel conta sobre o senador Públio Lentulus no livro Há 2000 Anos, não é mera coincidência. Porque não apenas Aqueu, o orgulhoso senador romano, aliás, não apenas Nicodemos e o orgulhoso senador romano, procuraram Jesus à noite, porque nós também o procuramos à noite, nas sombras, para que não sejamos vistos pela sociedade, porque nós ainda queremos causar algum movimento. Mas assim como eles, nós também saímos desse encontro muito transformados. Porque Jesus nos ama nas nossas imperfeições. E quando nós fazemos o esforço, por exemplo, de Zaqueu, que tinha muitas imperfeições, inclusive se reconhecia como alguém que havia se apropriado da fortuna e dos bens alheios, e nós fazemos o esforço psicológico de Zaqueu de subir alguns metros acima do nosso nível espiritual, porque é um esforço significativo, a ponto de o Evangelho colocar quase que uma figura tosca, um homem de meia idade subindo numa árvore. Simbolicamente, é o esforço do que tem muitas imperfeições, de colocar-se algum nível acima da sua sintonia, e nesse esforço foi percebido por Jesus e foi muito amado pelo Mestre, porque o seu esforço, assim como o nosso esforço, quando nos colocamos nessa direção, faz com que nós captemos o pensamento de Jesus, que está sempre à nossa disposição. O esforço de Zaqueu é o esforço da mulher hemorroíça, que desejou estar ao lado do Mestre para tocar as suas vestes. Vejamos que situação aquela mulher se coloca. Não precisava que Jesus lhe falasse. Ela desejava simplesmente tocá-lo na fímbria das suas vestes.
Mas o seu pensamento estava na sintonia de Jesus, a ponto de que ela entra em sua onda mental e ele percebe. E ele a ama em profundidade. E ela sente esse amor tão profundo que ela se cura do mal físico que tinha, porque ela consegue preencher a sua experiência emocional, o seu campo emocional de saúde naquele momento, que se transforma na resolução do seu problema físico. Jesus ama a Lázaro, Maria e Marta. Aqueles irmãos que o receberam várias vezes em sua casa e que os evangelistas, o evangelista João especificamente, vai dizer que Maria tinha um amor tão grande a Jesus que ela invade a casa de Simão, o leproso, para ungir Jesus com o óleo como expressão de sua afetividade. É uma cena maravilhosa pelo seu conjunto de expressão. Primeiro porque Jesus vai à casa de alguém que era renegado, Simão o leproso. Imaginemos nos nossos dias, vamos atualizar aqui, e Jesus vai à casa de alguém que é portador do HIV, alguém que está com uma doença incurável, alguém que é socialmente detestado, mas Jesus vai àquela casa. E lá estão os convivas, os convidados, os que foram chamados para aquele momento. E é um lugar em que praticamente há, digamos, na falta de uma melhor palavra, um gueto, uma dada comunidade, em que estavam só aqueles que foram chamados, e alguém que não foi chamado, com muita coragem, adentra aquela casa e vai, em vez de atender ao dono da casa, de dirigir-se a ele, dirige-se ao convidado. E oferece a Jesus o máximo carinho, que vai ungir os seus pés, vai massagear. Imaginemos o valor deste carinho. Imaginemos o valor de uma massagem que nos é dada. E certa vez eu contava essa passagem do Evangelho, porque a coragem daquela mulher, seja ela quem for, Maria, irmã de Lázaro, uma outra Maria, uma mulher que não teve nome, enfim, o que sempre me impressiona nessa passagem é a coragem daquela mulher. Numa cultura masculina, adentrar o espaço sem ter sido chamada. E se eu pintasse, eu gostaria de pintar essa cena com os vários olhares para aquela mulher. Com que olhares atravessados lhe olhavam os homens? Com que olhares atravessados lhe olhavam as mulheres que pensavam como os homens? E com que olhares de admiração olhavam as mulheres que quiseram fazer o que ela fez, mas que alguém lhes disse para ficar onde estavam. E aquela mulher adentra aquele salão e vai então fazer essa acolhida a Jesus. E certa vez eu narrava essa passagem numa determinada palestra e eu exaltava naquele momento alguém que cuida de nós, como alguém que cuida dos nossos pés. E no final uma pessoa disse assim, tem uma senhora que gostaria de falar com você. E eu fui atender e aquela senhora disse, eu sou manicure. E eu adoro a minha profissão, mas ninguém me valoriza. E eu me senti valorizada hoje porque eu me senti conectada com aquela personagem do Evangelho. Vejamos que coisa profunda e ao mesmo tempo tão simples. Uma profissão tão simples e tão necessária. Basta imaginar, por exemplo, quem tem unha encravada, a mão de alguém que consegue tirar um pedaço pequeno de unha, mas que fora do sistema incomoda o corpo inteiro. Então Jesus amou Simão o leproso, na sua dificuldade, na sua condição de excluído. Amou a mulher que foi lhe oferecer o melhor, a ponto de que despertou o ciúme dos discípulos, e um disse, mas por que não vende isso e dar aos pobres? O raciocínio pragmático, normalmente atribuído a Judas, porque era ele que cuidava do dinheiro, e todos nós já sabemos onde essa história termina, e Jesus vai então apresentar-nos algo muito importante. Os pobres convosco sempre os tereis. A mim nem sempre. Ou seja, a conexão com Jesus é rara.
E é preciso que nós entremos nessa conexão e possamos valorizar o momento de estar com Ele. Porque com as dificuldades, os pobres aí, metaforicamente, as dificuldades, nós estaremos sempre. Mas aquele momento raro da conexão é preciso ser vivido. Jesus amou em profundidade a mulher adúltera, o emblema da libertação daquele que está sob as acusações dos que não podem acusar, e libertou-a em profundidade. Assim como amou a Madalena, aquela de quem se diz que era possuída de 7 espíritos, e que Jesus a liberta dos seus obsessores para que ela seja testemunha e a principal divulgadora daquele que era o mais importante emblema para o Messias. Seria morto, mas ressuscitaria. Então foi a Madalena, aquela também para a qual não se olhava com bons olhos, seja lá porque fosse rica de outro lugar ou porque tivesse 7 demônios, mas porque era uma mulher e não estava também ali naquele circuito dos mais próximos com Jesus, a ponto de que Pedro desconfia do que ela estivesse dito. E Jesus amou a Pedro em profundidade. Nós somos uma versão, às vezes eu digo, muito piorada de Pedro. Nós parecemos com ele. Eu acho que ele conseguiu traduzir as nossas questões mais difíceis para Jesus. Sempre que eu releio o Evangelho e me deparo com aquela sentença de Pedro que vem na sequência, que Jesus diz: vende tudo que tens, dá aos pobres, é mais fácil passar o fio pela agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Na sequência dessa narrativa, Pedro vai fazer uma pergunta a Jesus emblemática. Que na hora do cansaço, na hora em que nós nos deparamos com os inimigos no movimento espírita, na hora em que o entusiasmo precisa vir para a realidade e nós dissemos que nos decepcionamos, há uma pergunta de Pedro que é a nossa. Senhor, e nós que tudo deixamos e te seguimos? Verificamos como essa pergunta é legítima. Senhor, e as horas de trabalho? Porque foram todas na madrugada, nos finais de semana. Senhor, e aquela situação? E a outra? Pedro fez a Jesus a pergunta que às vezes nós queremos fazer. E a resposta, até 100 vezes em vida, sereis restituídos. Do mesmo jeito que nós às vezes estamos muito sintonizados com Jesus como Pedro, a ponto de reconhecê-lo como filho do Deus vivo. Mas assim como Pedro, nós também sintonizamos com aquele, digamos, a quem as traduções do Evangelho dizem que é o tentador. Nós sintonizamos com as sombras e negamos Jesus. E como Pedro, nós não temos às vezes uma boa distinção. Porque quando Jesus disse, aliás, quando Pedro diz que vai proteger a Jesus, que nada daquilo que estava previsto ocorreria, que estaria para defendê-lo, Jesus diz: ainda hoje me negarás 3 vezes. Não, Senhor, eu não te negarei. Meus amigos, ultimamente eu tenho pensado muito nessa sentença de Pedro. Não, Senhor, eu não te negarei. Me dando conta de quantas vezes eu não faço isso. E para eu me animar, eu reconheço que na terra nós fazemos isso. Não, Senhor, eu não te negarei. E na sequência, a gente nega. E a desconfiança deveria ser assim: olha, Jesus não errou nenhuma vez. Curou cegos, leprosos, todas as predições sobre o seu nascimento, a sua morte se confirmaram. Ele está me advertindo de que eu tenho um lado sombra, que eu posso me irar, que eu posso chegar inclusive a odiar, que eu não amo em profundidade, mas eu não estou me dando conta de que Jesus está falando sobre mim. E eu estou achando que sou um espírito superior e vou dizer: Senhor, eu vou amar até a última hora. E não suporto uma quebra de pacto, a sombra do outro. Vejamos que Pedro foi muito melhor do que nós somos, porque na sequência negou 3 vezes.
mas teve a coragem extraordinária da recomposição. E eu sempre penso como foi aquilo, voltar para se reunir com os discípulos, e a vergonha, e a culpa, e o arrependimento, e o choro. E quem lhe apontou o dedo? Porque ele tinha negado. Teve gente que não negou, mas também não ficou nem para negar. Não é verdade? O diálogo pode ter sido assim, né? Negou. Não, mas você não ficou nem para negar. Jesus o amou em profundidade, a ponto de voltar e apresentar-se a ele na praia e perguntar, tu me amas? Senhor, tu sabe que eu te amo. Então apacenta as minhas ovelhas. Imaginemos a dor desse momento, a profundidade. Jesus sabe que nós somos os imperfeitos, mas é conosco que ele conta. Pedro, tu me amas? Tu sabes, Senhor, que eu te amo. Então apacenta as minhas ovelhas. E aí três vezes a pergunta. Meus amigos, dilacera qualquer alma. Tu me amas? Tu irás ao movimento espírita? Tu vais abrir o centro espírita, tu vais evangelizar, fazer palestra, estar na reunião mediúnica, ler as obras. Sim, Senhor, eu te amo. Então vai e apacenta as minhas ovelhas, porque há outras almas muito mais carentes do que a tua. Somos nós, né? Sendo Pedro muito melhor do que nós. E Judas, meus amigos, Jesus o amou em profundidade. Judas foi meu personagem preferido de 2019. Eu passei muitos meses convivendo com essa personagem para entender uma parte dessa personalidade. Para entender que ninguém chega numa traição, entre muitas aspas, ninguém chega na situação que ele chegou sem uma vida que tivesse sido muito complicada antes. Como ele passou para a história como personagem sobre o qual não se quis falar, porque é tido como traidor, as fontes são muito escassas. Quem foi a sua família? Teve uma família funcional? Quais foram as oportunidades de vida que ele teve? Qual era, de fato, a sua relação com o Sinédrio? Qual foi, de fato, a movimentação político-social do Sinédrio? Porque Jesus entrou em Jerusalém sobre hosanas da multidão e a mesma multidão, tempos depois, preferiu Barrabás. Emmanuel nos fala de uma loucura coletiva. O próprio Espírito Emmanuel, analisando a Pedro, nos diz algo que serve para nós entendermos a Judas. Por que é que Pedro nega Jesus, diz Emmanuel? Porque ele fica no pátio. Então ele sintoniza com os soldados que lá estão, que vão depois, cumprindo a profecia, dividir as vestes de Jesus, jogar os dados e sortear a túnica, que era de peça inteira, e não retalharam a túnica. Pedro sintonizou com os soldados. E Judas, que entrou no Sinédrio? Imaginemos a sintonia que ali estava, porque era uma sintonia contra o progresso da humanidade. E aí, olhando para ele hoje, nós olhamos, dizemos, infelizmente, ele entrou para o Sinédrio, cumpriu a profecia. Alguém cumpriria aquela profecia, a menos que, como coletividade, já num primeiro momento, nós tivéssemos entendido que Jesus era o Messias e tivéssemos acolhido a sua proposta de amorosidade. Mas nós estamos ainda hoje tentando entender. Jesus acolhe a Judas na sua dificuldade imensa. Há um poema belíssimo que está em Parnaso de Além-Túmulo que vai narrar um encontro que nem é de Judas com Jesus, mas é de Judas com Maria. Imaginemos o encontro dessas almas. A leitura de Judas como o excluído, que nem mesmo a sua mãe fora buscá-lo, e a leitura amorosa da mãe daquele que é modelo e guia da humanidade e, portanto, exerce o papel da grande protetora da humanidade. Jesus amou Judas em profundidade. Desses exemplos, talvez ele seja o mais complicado, ele seja aquele mais desafiador para todos nós e é também o exemplo, sem dúvida nenhuma, do qual nós nos aproximamos. Porque nós temos trajetórias
que vão envolver nas diversas existências a nossa confusão em relação a Jesus. Talvez a pressa, o desejo de uma transformação, talvez o mau entendimento da mensagem, enfim, N razões, todas elas plausíveis, mas que não nos cabem aqui analisá-las, porque nos cabe apenas lembrar Jesus como a síntese do amor. Jesus amou ao jovem, aquele chamado moço rico, que tinha muitos haveres e que desejava o reino dos céus. Talvez desejasse comprar, ser rápido, garantir. Eu sempre fico pensando o jovem rico, alguém mais ou menos que pensasse assim, se eu garantir o reino dos céus agora, eu posso gozar a vida. Mas a proposta de Jesus, disruptiva, era uma proposta de transformação moral profunda, de desapego. Talvez o jovem rico gostasse do que muitos jovens ricos gostam hoje, ostentar e causar. E aí Jesus disse, vai, não ostentas mais nada, não causa em lugar nenhum, vem para o anonimato e segue-me. A pergunta é, quem suporta? Foi mais ou menos o que ocorreu com o moço rico. O espírito Amélia Rodrigues vai dizer que ele não segue a Jesus, vai aos jogos e desencarna na sequência, ou seja, aquela existência que poderia ali ter sido transformada é uma experiência que adia-se para uma existência seguinte. E Jesus vai amar a outros que aparentemente não foram assim tão confusos, mas vai amar em profundidade, por exemplo, José de Arimateia, que vai exercer o papel daquele que dá a dignidade à sepultura. Aquele que dá dignidade ao processo de sepultamento, porque vai oferecer um lugar para que Jesus seja sepultado. Esses dias eu estava lendo os comentários de um tradutor sobre o Novo Testamento e ele faz uma análise belíssima da personagem de José de Arimateia que eu nunca havia me dado conta. Ele diz, é a personagem que há uma síntese de sombra e luz. Porque, ao que tudo indica, os estudos, era um homem rico e participava da sinagoga. E estava envolvido com toda aquela querela montada sobre Jesus. Mas, quando reconhece na crucificação que Jesus é o Messias, se redime e vai dignificar a sepultura, oferecendo para o corpo de Jesus um túmulo. E Jesus o ama em profundidade. Nós somos muito parecidos com esses tipos todos. Psicologicamente, nós temos traços de alguns deles, ou talvez de todos, um pouco de todos, porque nós estamos nessa etapa. Nós estamos mais ou menos como a mulher samaritana, tirando água de um poço, voltando à atitude repetitiva, e aquilo que fazemos não seca a nossa sede de espiritualidade, e estamos à espera do profeta. E Jesus está à nossa frente, nos dizendo que tem a água que mata a nossa sede, porque ele é exatamente essa experiência de amorosidade que nós precisamos. E buscando, então, amigos, concluir o nosso processo, nós identificamos no livro Garimpo de Amor, no seu último capítulo, uma sentença que nos ensejou muitas reflexões. Quando o Espírito Joana de Ângeles diz, ninguém jamais amou conforme Jesus o fez. Dividiu a história da humanidade mais pelo amor do que pelas palavras e pelos fatos. Ele é o símbolo do amor, porquanto não amado, continuou amando e prosseguirá até o fim dos evos, ou seja, até o fim dos tempos, e nunca será esquecido. Então, é esse mesmo Jesus que vem nos trazer essa releitura daquilo que nos foi ensinado antigamente e nos trazer um paradigma novo como a síntese desse homem novo, desse homem amoroso para a humanidade que o Espiritismo nos chama a conhecê-lo. Muito mais do que memorizar sentenças, compreender a proposta trazida por Jesus, esse é o grande presente que o Espiritismo nos traz, compreender a Jesus em profundidade. Muito obrigada, muita paz a todos.